Hoje é sexta, né, Tê? Desculpa aí, galera, essa cena aí que vocês estão vendo aí. Desculpa aí, que é normal. Que a gente na sexta. Tá animado. Até tinha esquecido que era sexta. Não é só porque é sexta-feira, né? É normal na tá sexta. Animado com o Atlético também. Aliás, os atleticanos estão se acostumando aí com esses jogos pra cardíacos. É verdade. Ontem não foi diferente. Sobrou emoção, um jogaço. Coração, o Furacão passou, né? Para as oitavas de final em cima do São Paulo, do rapaz lá da Jovem Pan. O São Paulo precisava, no mínimo, 2 gols. E foi aos 26 minutos de jogo que o tricolor chegou. Bate-rebate, passe bonito do Nenê e o Valdívia girou e guardou. Primeiro tempo, controlamos bem. Tão bem que logo veio o segundo gol. O Nenê pegou a vantagem e chutou, marcou. A bola desviou no Thiago Heleno no meio do caminho. Aí o Lisieiro deslizou. Viu só? Ele tocou a bola com o braço. Pênalti. Pênalti que o Guilherme cobrou. Cobrou bem. A decisão assim iria para os pênaltis. Depois do pênalti, aí uma situação aislada que bueno, que mudou. Tem um fator psicológico que... Aí talvez descimos um pouco. É, Aguirre. O teu time sentiu o golpe. No segundo tempo, olha o que o Pablo fez. Tabelou com o Guilherme, passou para o Rosseto. Empatada a partida. Construiu a jogada pelo lado esquerdo e o Rosseto entrou de surpresa lá no segundo pau e acabou tendo a felicidade de fazer o gol. Depois o Carleto acertou a trave. O Santos fez essa super defesa. O Atlético perdeu a posse de bola, Diniz. E eu gosto de fato ter a posse de bola, mas eu não vejo nenhum problema às vezes ceder a bola para o adversário quando o jogo pede. Ah tá, e o Atlético está nas oitavas da Copa do Brasil. E para quem achava que o São Paulo passava fácil... Vou falar uma coisa para você, com todo respeito ao Atlético do Paraná, todo respeito. Se o São Paulo não passar pelo Atlético no Morumbi, ah, meu Deus do céu, joga a toalha, né? Não gosto de perder e... Então, não vou falar de nenhuma coisa positiva hoje. E não é Atlético do Paraná, é Atlético Paranaense.